Bom, vamos falar um pouquinho com a doutora e de dor. Doutora, qual a maior queixa das pessoas? É que tipo de dor? Na busca do consultório, vem, se a gente separa homens e mulheres, assim, os homens eles queixam muito de dor lombar, né? Dor na coluna, né? Uma dor, e dores vinculadas à atividade física, né? Então, dor de ombro, dor de joelho. As mulheres, elas ganham também na dor lombar, dor de quadril e enxaquecas, né? Dor de cabeças em geral. A enxaqueca é um espectro da dor de cabeça, né? Qual foi a sua pior dor, Vitor? Cara, a gente tava conversando aqui, as pessoas têm que entender o seguinte, a parte do core, eu não falo abdômen, eu falo core, é a coisa mais importante. O meio do seu corpo, né, é onde está o seu intestino, né? O core é a parte abdominal, né? Só que a gente é um ser anterior e posterior, a gente está vendo isso aqui. A parte mais importante do corpo é a musculatura, né, posterior, né? A posterior é a mais importante, é o que te segura. Você pode ver, as pessoas, tudo é para frente, computador, telefone, cozinhar. E você não faz os exercícios pequenos, que é para as musculaturas pequenas. Então, exemplo, quando você tem que abrir o quadril, quando você senta, a primeira coisa que acontece, o seu quadril vai para dentro. Então, a gente estava falando de dor, perguntei para ela qual é a coluna, por quê? As pessoas... Nossa, eu vou sentar que nem ele. Não é, começa até a doer tudo, gente. O importante é o seguinte, você sentou. Eu estou falando de mobilidade. Eu estou criando lá, a gente criou agora o Belfort Club, onde eu vou ensinar as pessoas a entender o seguinte. Quando eu faço o meu treino para o meu filho. No meu treino, todo mundo treina, não tem esse negócio de idade. Cada um vai no seu ritmo. A gente, quando criou a academia, cada um vai no seu ritmo. Mas os exercícios que eu faço, todo mundo tem que fazer. E é interessante, porque como o Vitor já atua há anos, né? O Vitor foi campeão mundial com 19 anos. Exatamente. O Vitor está com 46. Então, eu lembro até, doutora, uma vez o Vitor, antes de uma luta, ai, meu joelho tá doendo, meu joelho tá doendo. Eu falei, Vitor, seu joelho vai doer, meu amor. Você tem que aprender a administrar a dor. Então, ele começou a fazer um processo preventivo, que eu acho que isso não existe muito. Existem vários pontos muito interessantes, né, que o Vitor falou. Então, o que acontece? A nossa musculatura, ela sustenta o nosso corpo. Ela tira essa sobrecarga de articulações que juntam os ossos e de tendões que juntam o músculo nos ossos. Que é o que tudo dói. Isso é o que faz nos sustentar. Quando a gente fortalece a musculatura, a gente tira essa sobrecarga de outras áreas que são mais fáceis de lesionar. Então, e a outra coisa é o posicionamento. Nós temos posicionamentos. Ou se você quiser... Ah, não é pesada, não. Para você mostrar para a gente. Esse aqui, na verdade, é nossa medula. São as conduções de dor. Quando a gente fala de dor, a gente pensa... por exemplo, a dor é uma proteção. Né? Você queimou, você tira a sua mão. Então, ela avisa para o nosso corpo que alguma coisa está errada. O que acontece? A dor, ela vem, ela pode ser vinda daqui, bateu, ela conduz através de neurotransmissores, passam na medula através daqui e vão até o cérebro. Aí vocês falaram outra coisa importante, o nosso cérebro, nossa saúde mental. Mentalidade. Exatamente. Ela tem um mecanismo que todas as pessoas que sofrem de dores crônicas, o que são dores crônicas? Dores acima de 3 meses. Se você for perguntar à população, essa dor é muito comum. Você dói há mais de 3 meses? Tenho dor na cabeça, dor na coluna. É a coisa mais comum. Mais de 80% das pessoas relatam que tem essas dores em algum local do corpo. O que, que acontece? Olha que interessante. Então, nós temos esse mecanismo que vai aqui da medula, né, que fica aqui na nossa... Leva até o cérebro para informar, ó, apareceu lá num pontinho, doeu. Esse caminho bem rápido. Existe uma questão que a gente vê até em ressonâncias, em exames de imagem, que as pessoas que têm essas dores, ela tem um mecanismo de continuidade, chama sensibilização central. Sabe aquelas pessoas que têm mais dores? Ah. Elas são sensibilizadas a sentir essa dor. Então, é como se ela porque tivesse... Aí o cérebro faz o caminho inverso? Eu dou esse exemplo assim. Não, ele estimula mais. Pensando de uma forma simples. Eu tenho dor para proteger. O cérebro fala, tô com dor. Ele fala, você não resolveu o seu problema. Tô com mais dor. Você não resolveu esse problema. Tô com mais dor. Como se ele falasse o tempo inteiro, você tem que resolver. Exatamente, você tem que resolver. E ele cria uma sensibilização. Então, um beliscão para o Vitor, por exemplo, ele pode mostrar, nossa, doeu. Para outra pessoa que sendo sensibilizada, essa dor é uma dor gigantesca. E como é que faz pro cara fazer isso? Eu adoro fazer o reverso. Quanto mais dor eu faço, quanto mais dor eu sinto. Eu tenho, se você te mostrar meus raios-x, é tudo osso com osso. Então as pessoas me veem, tipo, os maiores cirurgiões do mundo estudam o meu caso, que é a Stedman Clinic, que é lá em Colorado. Certo.
Ele falou assim, é impossível você fazer o que você faz. Eu falei assim, o líquido sinovial, aí eu falo do líquido sinovial. As pessoas têm, elas não se movem. Elas não mexem nada, elas ficam paradas. Exemplo, quando você vê um cara de 30 anos, cara, eu sinto dor, eu falo, meu amigão, você não sabe o que é dor, meu amigão. Agora, aqui não é muito cultural, né, doutora, das pessoas te procurarem para fazer um trabalho preventivo, não, né? Olha, eu não quero sentir dor, o que que eu faço? E aí cria aquele estímulo no cérebro que só piora. Exatamente. O que que as pessoas... Primeiro, elas vêm querendo uma solução. Eu sempre brinco assim, eu não tenho solução para nada. Nós temos a solução. Uau. Eu com você. Exatamente. Porque assim, não existe uma medicação. Seria... Eu já estaria riquíssima milionária se a gente desse, inventasse um remédio que todo mundo tomasse e tirasse. Não. Agora, tratamento... o que ele falou tem razão de ser. Quanto mais parado você fica, mais dor você com sente. Com certeza, com certeza. Porque a gente fadiga. Quando você imobiliza um membro, por exemplo, se as pessoas já ficaram com gesso ou com alguma coisa assim, você vê que você atrofia, você fica fraco. Aquela dor, verdade. Você precisa depois fortalecer. Então, essa estar parado, ela aumenta a inflamação, realmente, ela diminui a dor, o músculo diminui a circulação. Então, tudo isso é muito importante. Então, realmente, mobilizar o corpo é prevenção e tratamento, né? E a gente trabalha, eu também dei um exemplo, como você não tem dor? Então, talvez um raio-x de uma pessoa que fosse muito mais lindo que o seu e ela fala, tô na cama. Por quê? Porque a gente, lembrando aquilo ali, a condução, ela tá no cérebro. Nosso cérebro, ele tem várias áreas. As áreas, eu dou um exemplo também que é bom para os pacientes, para ficar ilustrativo, é falar assim, sabe quando você faz uma viagem muito legal, uma viagem que você tá lá, você sente alguma dor? Não, você tá ótimo. Voltou pra casa, você dói tudo. Por quê? Porque o nosso cérebro, ele tem essa técnica de distração, ele tem essa coisa associada ao prazer. Então, uma atividade física libera dopamina, serotonina. Vamos viajar. Mais ou menos, mas é um pouco, Cláudia, é um pouco isso, é um pouco isso. A gente tem que trabalhar em conjunto. Total. Eu sozinha não consigo tratar o meu paciente. Por isso, você tinha me perguntado sobre as clínicas de dor, sobre esse tratamento. É um tratamento em conjunto. E dentro disso, a gente também trabalha a nosso pensamento, aquele coisa, por exemplo, porque você acabou de ter dor, você pensa, tô com dor, aquilo vai se tornando enorme, o medo das pessoas, será que essa dor, ela é porque eu tô com isso? E aí começa a falar, ah, eu tô com isso, aí fica investigando, será isso? E às vezes você não trata a outra parte, o que tá causando, o que tem por trás de tudo isso também, que geralmente tem uma história por trás de cada então, paciente. Então eu já descobri, viu, Vitor, porque você tem ótima cabeça. Na realidade, é? Eu trabalho... Ele dá uma informação para o cérebro e mesmo ao contrário de todos os médicos, você sente a dor. Você vê a minha mobilidade impressionante com o que eu tenho, mas eu falo lá em casa existe você ter no seu corpo, você ter na Exatamente. Sua mente e você ter no seu espírito. Nós somos ser trino. O que é trindade? Eu sou o que eu como e o que eu bebo. Eu sou o que eu como e o que eu bebo. E o que eu penso, a minha mente é o que eu penso. Então, assim, quantos pensamentos ruins você tem ao longo do seu dia? Então, a Joana faz o seguinte, ela tem um treinamento, ela não medita num pensamento ruim. Quando ela tem um pensamento ruim lá em casa, a gente já não... A gente não anula ele rápido. Eu aprendi muito até com Augusto Cury, né? A técnica de... Ai, adoro ele. Grande escritor. Né? Você já bloqueia o pensamento ruim. Porque se a gente alimentar o pensamento ruim, ele toma uma proporção gigantesca, né? Eu ligo para o meu filho. Com as palavras também, né? O meu filho não atende o telefone se eu ligo para ele. O pensamento ruim já vem. Ai, foi assaltado. Ai, entraram no carro. Ai, foi sequestrado. Ai... A gente não pode alimentar esse pensamento. Já lembrando, lembrando sempre. Não, com certeza. Isso que vocês falaram é totalmente verdade. Lembrando sempre que cada pessoa é uma pessoa, né? Às vezes pode ser fácil para um, quando você já tem todo um treinamento, para outras pessoas falar, nossa, doutora, mas eu estou perdida em relação a isso. Eu não treino, eu não faço nada. Então, existe na individualidade você fazer o seu limite, você fazer o que você consegue, você trabalhar, mas você estar disposto gradativamente, né? Exatamente. E a outra coisa é que também nós temos tratamentos medicamentosos que são essenciais, não é só, às vezes você não consegue, às vezes você tem realmente uma baixa de dopamina que é estrutural, que tem também no tratamento que você precisa fazer medicamentoso, que ele ajuda também nisso aí. Então, assim, não é uma luta de quem é mais e quem é menos, né? Mas sim um conjunto. Progresso, é um processo. Exatamente, exatamente. Se você fala, ó, doutora, eu não consigo sair assim, tudo que vocês estão falando é bonito, mas eu não consigo. Quem sabe, talvez você também não precise de um tratamento medicamentoso, talvez você não precise também de outro acompanhamento mais individualizado para também tentar alcançar esse aí objetivo, com né? Com certeza. Hoje eu estou recebendo Jana Prado, Vitor Belfort e nós amarramos um papo, todo mundo junto aqui com a doutora Jamile Pereira, que é especialista em dor do Hospital Albert Einstein. Mas esse é conceito...